É, rapaziada, começando esse vídeo aqui de uma maneira não muito legal, tá ligado? Então, pra você que tá chegando aí e ainda não me conhece, esse é Edgar Dias, seja muito bem-vindo aqui ao canal. Mano, tá foda, viu? Logo de manhã já passando perreco assim. Você tá doido, mano? Como que passa perreco desse jeito? Só pra vocês terem uma ideia do que eu tô passando, tá ligado? Pra quem não sabe, mano, eu faço um bico de vigilante, tá ligado? Pra conseguir uma grana. Mano, ó, até fico sem os piercings, tudo. E meus amigos, olha isso aqui que acabou acontecendo. Vou mostrar pra vocês, ó. Ó o perreco que a gente tá passando aqui hoje, ó. Pneu furado. Mano, a moto tá inteira suja. Moto, na verdade, rapaziada, eu vou reformar ela. Porém, eu coloquei ela para trabalho e eu não tô tendo tempo de limpar ou cuidar muito dela, mas vou dar uma atenção melhor para ela. Só que hoje deu ruim por causa do pneu. Eu tô meio ruim da garganta, tá? Porque, mano, tô trabalhando à noite, eu pego uma friagem e me deixa fudido. Ó, tô aqui na Quintal Motos. Pessoal aqui que vai mexer na moto tá esperando abrir porque ainda são. Aconteceu comigo, né, do pneu furar 6 horas da manhã. Agora são umas 7 horas mais ou menos. Eu tô esperando a loja abrir pra mim poder falar pra eles arrumar, entendeu? O pneu. E pra mim poder ir embora pra Serquilho, porque eu tô em outra cidade aqui. Mano, eu creio que eles vão chegar aqui umas 8 horas, mais ou menos. Enquanto isso. É, rapaziada, vocês acham que é fácil a vida, né? É fácil não, mano. Tá aqui. Preciso gravar pra vocês. Ó meu cabelo. Meu cabelo tá ficando verde, velho. Eu tenho que tirar esse azul. Mano, tô ruimzão da garganta, tá ligado? Mas eu tenho que tirar esse azul também, porque, mano, eu quero voltar meu cabelo na cor normal. Olha a cor da minha mão, mano. Tava mexendo ali na moto ali. Isso é doido, mano. Pneu. Acho que rasgou a câmera, tá ligado? Porque eu tentei parar num posto pra calibrar. E infelizmente nada deu certo, galera. E, mano, vou esperar aqui a loja abrir. Assim que a loja abrir, vamos ver o que que aconteceu, né? Graças a Deus. Mano, eu não ando com dinheiro, rapaziada. E assim. Hoje foi o dia que eu peguei e falei, não, vou levar meu cartão, porque vai que eu precise comer alguma coisa, né? Até se alimentar. Falando até em se alimentar, mano, que eu tô virado à noite, tá ligado? Eu entro às 9 da noite, saio às 4 da manhã. E como essa noite eu entrei um pouco mais tarde, eu saí quase que 6 horas. Então, mano, tá começando o movimento da cidade. O que que eu vou fazer, mano? Vou pegar, vou tomar um cafezão e vamos ver o que que a gente resolve. E é isso, daqui a pouco eu volto por aqui. Gente, eu não sei na cidade de vocês se as coisas abrem tarde, mas aqui, ó, tô numa esfirraria aqui. São 7 e pouco da manhã e nada aberto, viu? Você tá doido? Não tem nada aberto, mano. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar, mano, e vou tentar achar uma padaria pra mim tomar um café, mano. Tomar um café porque tô sem comer e eu já tô com fome, tá ligado? E hoje tem treino também na academia que eu voltei a treinar. Vou mostrar toda essa minha rotina pra vocês, tá ligado? Devagarzinho, vou voltando aqui com as gravações no YouTube, no canal. Vou mostrar pra vocês tudo que tá acontecendo, tá ligado? Não tem o que falar. Tipo, só. Mano, furar o pneu do bagulho, tio. O negócio. Ah, cê é louco. Trabalhei a noite toda. É que eu não trabalho com essa moto, tá ligado? Eu trabalho com uma outra moto que é da empresa mesmo, fazendo parte de vigilância, essas coisas. É mais um bico. Mas, mano, falar pra vocês, é foda, viu? Porque você tá doido, meu amigo. Como, mano? Que fura o pneu do nada? Como que fura? Olha o bagulho ali jogado. Olha ali. Tá abandonada a motinha. Coitada, jogada as traças. Ô, quintal, abre aqui, quintal. Mano, ainda bem que eu dei sorte que hoje é sabadão, viado. Senão tava lascado. Mano, eu falo pra vocês que é só perreco. A moto tá lá atrás, lá, ó. Ó. Lá no fundo. E eu já tô aqui na frente, tentando achar uma padaria, algum lugar pra mim comer. Eu vou descer aqui sentido centro, mano. Tô aqui na cidade de Tietê. Rapaziada, de verdade, mas esse vídeo aqui tá dando tudo errado, viu? Furou o pneu da moto. Tô tentando comer, não acho uma padaria. Achei um mercado ali, mas no mercado, mano, eu não vou comer no mercado. Porque. Ah, mano, foda. Pelo menos chega na padaria ali, pega um salgado, alguma coisa, só pra forrar o estômago, tá ligado? Igual eu falei pra vocês, voltei a treinar. E, velho, tá osso, viu?
Pode ver que eu tô gravando esse vídeo aqui, mano. Nem tô arrumado pra poder gravar, ó. Tô todo cheio de blusa, porque essa noite passei um frio, viu? Passei um frio, meus amigos. Mas enfim, rapaziada, sem enrolação. Chegando na padaria lá, tomar alguma coisa. Volta aqui pra gente conversar mais um pouco. Mano, tô no centro da cidade, olha isso aqui, ó. Fechado, mano. Fechado, fechado. Tá tudo fechado. Moço, na onde que tem uma padaria por aqui, alguma coisa? Na esquina ali de cima. Na esquina de cima? Aí, tipo, tô tentando achar uma padaria aqui pra comer alguma coisa, mas tá difícil, viu? Na esquina, hein? É na esquina ali? Aqui, vai na calçada, passou a rua e na esquina. Subindo aqui? É. Beleza, então, viu? Obrigado. Depois tem outra pra lá também. Pra onde? A outra, que lá tá a mulher lá na esquina, e logo tem outra. Já tem uma lá também? Tem também. Acho que eu vou Mas naquela ali. lá tem salgadinho. Ali é bom? Ali é bom? Bom, Então beleza, então vou naquela. Obrigado, viu? falou. Valeu. Aí, galera, que nem ele falou, mano, que tem. Ô, mas eu vi numa cafeteria aqui, cafeteria fechada ali, ó. Ó, cafeteria fechada, ele falou que lá tem um salgadinho bom. Vamos tentar ver se a gente acha, mano. Algum salgadinho bom mesmo pra comer. Porque, falar pra vocês, tô passando perreco aqui no vídeo, viu? Passando perreco e vergonha pelo que eu tô vendo, porque. Oi, mano, é isso aqui. Tudo fechado, a cidade toda, mano. Pleno sabadão ainda. E praticamente 8 horas, sabe? Tudo fechado. Até que enfim achei uma padaria pra poder comer. Olha isso aqui, ó. Ó. Ah, meu Deus do céu. Triste, família, triste. Mas vou terminar de comer. Tomar meu café aqui, ó. Tô morrendo de fome. E, mano, depois subir lá do outro lado, né, pra gente ver se vai conseguir arrumar a moto. Eu espero que arrume, porque por aqui meio que eu não conheço nada, tá ligado? Mas é isso, eu tô louco pra chegar em casa, tomar um banho também e poder dar um descanso. Vou terminar de comer aqui, rapaziada. Daqui a pouco eu volto. Eu falo pra vocês que eu tenho azar, galera. Saí agora da padaria. Até então, mano, tá amanhecendo, já é quase 8 horas. Tava sol, tá ligado? Só que agora, mano, virou um tempo. O tempo tá fechando pra chuva. Aqui, ó, olha aqui atrás de mim, aqui, ó. Ó, olha aquele céu lá, ó. Vocês não têm noção do que é isso. Vou chegar lá na loja, ver se eles arrumam o pneu pra mim. Vou vazar o mais rápido possível pra mim não tomar chuva ainda, rapaziada. Olha o homem aqui, ó. Fala o que aconteceu agora. Eu tô gravando meu vlog. Viu? Você não presta tempo pra trocar o óleo dessa moto, não? Fazer o quê? Trocar o óleo da moto? Por quê? Quanto você quer emprestar? 3 mil? 1.800, né? Você paga 6? Não, é sério, você presta Ó, rapaziada, chegamos aqui no Quintal Motos. Mano, deixa eu falar pra você o que aconteceu comigo. A CGzinha ali, ó. Tá só o aro no chão. Vocês trocam? Vocês trocam aí ou não? Troca. É, Rafael, já é um trampo pra você, velho. Você tem que cuidar lá, ó. Não, por lá embaixo, né? Ah, rapaz! Ó, você não tá ligado, calma, calma. Ó, rapaziada, deixa eu pôr o capacete aqui. Viu? Você não tá ligado o que aconteceu comigo? Ai, saí do trampo lá, vindo, olha lá o pneu lá, ó. Na hora que você mandou uma mensagem pra mim, achei que era Ah, o aro. da XRI. Não, XRI eu deixei lá de boa. Rapaziada, cheguei no Quintal Motos. Cê é louco, pensa no perreco. Ó, Rafael tá aqui comigo, ó. E aí, Rafael, o que você vai fazer? Trocar o óleo da moto. Ah, ele ainda quer dinheiro emprestado pra trocar o óleo da moto dele. Isso, eu vou. Ó, nós já chega cedo aqui pra dar trabalho pra esses caras aqui, ó, da Quintal, ó. Viu, qual que é o óleo mais caro? Quem vai pagar pra mim? Não, o óleo mais caro, o óleo mais barato que você tiver, porque esse moço aqui só passou 800 km da troca. Pouca coisa. Pouca coisa. Mano, eu tava vindo embora, viu? Só queria chegar em casa e dormir, mano. Rapaziada, então, mano, resumindo aqui pra vocês, consegui comer alguma coisa na padaria que eu tava morrendo de fome. Rafael aqui, ó, veio pra ajudar, né, Rafa? Pela primeira vez aparecendo aqui no canal, até vergonha. Ele tem vergonha de ser gravado, mano? Sei Não, por quê. segunda vez. Sei por quê? É, segunda vez, né? É. Segunda. Claro.
O buquê? O buquê pra minha ex, mano. Nossa. Mas rapaziada, tamo aqui no quintal. Vou pedir pra trocar o pneu. Aproveitar e já vou dar uma ajuda aqui pro Rafa trocar o óleo. Depois ele me repassa aí o dinheiro e, mano, amizade é pra essas coisas. Enfim, rapaziada, tem muita coisa pra fazer na motinha, igual eu falei. O pneu não era uma das que eu tava querendo fazer já. Mas enfim, mano, vamos ter que mexer, né, velho? Tamo aqui e é isso, velho. Voltar pra trocar lá. Vamos ver o que dá. Rapaziada, já cheguei em casa. Não consegui gravar mais lá porque, mano, foi uma correria. Tive que correr até da chuva. Tá um tempo meio que nublado ainda. Não sei se vai chover ou não. Mas enfim, galerinha, é isso. Consegui arrumar a moto, graças a Deus. Tá aqui, ó. Lá o pneu. Já tá arrumado. Mano, deixei a moto um pouquinho de lado porque eu tô mexendo num outro projeto que é segredo aqui pra vocês. Em breve vocês já vão descobrir o que que é, tá? Creio eu que daqui uns 2-3 meses eu revelo pra vocês qual que é esse projeto, tá? Então vou deixar aqui no ar um suspense pra vocês. Se inscreve aqui no canal se você quiser saber qual que é esse projeto, tá? Vou estar voltando a gravar meus vídeos, graças a Deus já coloquei minha mente no lugar, já... Mano, é isso que eu preciso fazer, é isso que eu quero, é isso que eu gosto e eu vou atrás. Então, rapaziada, cheguei aqui em casa, já tomei um banho, já me arrumei, né? Me arrumei assim, já tô aparentemente melhor pra poder gravar pra vocês, que até então eu tava com roupa de trampo, né, mano? E, mano, correria total. Mas é isso, rapaziada, a motinha tá arrumada, vários perrecos que eu passei, você tá doido, mano? Preciso trocar seta, dá um talento nessa moto aqui também. Mas é que agora a gente tá curto de grana, mano. E... Mano, tô mexendo mais no projeto. Não vou mentir pra vocês que minha grana tá todo o que eu tô conseguindo ganhar, mandando tudo pra esse projeto novo que eu vou trazer aqui pra vocês no canal. Então fiquem ligados aí, não perca nenhum vídeo, beleza? E é isso, rapaziada. Se você gostou, deixa o like, se inscreve aqui se não for inscrito. Tamo junto, até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e eu fui!